Menina, você vai acabar caindo. Não vou não, mãe. Tá vendo? Se eu tô falando que vai cair, é porque vai cair. A menina se esparrama no chão e quem tem que cuidar depois? A coitada aqui. Mas, mãe... Vem cá, eu cuido disso. Mãe, cadê minha camiseta azul? Tá no seu quarto. Não tá não, eu já procurei. Tá sim, procura de novo. Tá bom. Ô, mãe! Se eu e aí achar essa camisa, posso te dar um tapão? Pode. Ok. Ah, mas aí não vale, você usou seus poderes de mãe de novo. Vem cá, menina. Headshot. Então, moça, nós temos esta blusa aqui, que está em promoção e... Ai, desculpa, viu? Essa minha filha é uma pestinha, tá numa fase difícil de aturar. Devo concordar. Está difícil pra mim ficar vendo essa criança bagunçando. O que foi que tu falou da minha filha nojenta? Hoje temos algo especial pra jantar. Isso não! Eu odeio brócolis! Poxa, tu nunca comeu pra saber se não gosta? Já comi sim! Uma vez. Eu nunca vi você comendo. Mas eu já comi! Se eu não vi, não conta! Mãe, o que foi? Chinelo! Pronto, mãe, virei pro lugar certo. Agora você tá segura. Mãe? Ué, pra onde ela... Ainda não arrumou seu quarto? O que tá fazendo aí no chão? Vai limpar antes que eu use seu próprio chinelo pra bater na sua bunda! Mãe, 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 compra aquele brinquedo! Filha, agora não. Compra, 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 compra! Tá bem, tá bem. Na volta a gente compra.